O vídeo de hoje é um vídeo sobre skincare. Para fazer uma pausa aqui rapidinho, para aproveitar esse momento, eu quero agradecer você que tirou um pouquinho do seu tempo para estar lá comentando, curtindo, compartilhando ou só assistindo o meu vídeo. Foi o meu primeiro vídeo do YouTube. Quero agradecer a você, muito obrigado, porque é muito importante pra mim e pro meu trabalho também. Já li alguns comentários, alguns feedbacks de vocês e o vídeo de preparação de pele vai vir sim, com certeza. É só vocês esperarem ativar o sininho que vocês vão receber as notificações. Hoje em dia se ouve muito falar sobre a vitamina C, mas você sabe realmente o que ela é e pra que ela serve? A vitamina C nada mais é do que um antioxidante que possui vários benefícios. Mas o que são os antioxidantes? Antioxidantes são ativos que agem neutralizando os radicais livres, responsáveis por acelerar o processo do envelhecimento, levando ao aparecimento de rugas e linhas de expressões. Os benefícios da vitamina C são: ela ameniza rugas, ameniza cicatrizes, manchinhas de acne, mancha solar, melhora a textura da pele, restaura a elasticidade, hidrata e ilumina, deixa a pele macia e radiante, minimiza a aparência de rugas e linhas de expressão. O produto que eu quero mostrar para vocês hoje é um achado, na verdade. Pelo que eu pesquisei na internet, quase ninguém fala sobre esse produto, que é esse sérum da Petunia Skincare, de vitamina C, 20%. Esse sérum, ele tem 20% de vitamina C, vitamina E, ácido hialurônico e aminoblend, que são aminoácidos. O ácido hialurônico nada mais é que um agente hidratante e humectante, preenchedor. A vitamina C 20%, ácido felúrico, que é um potente antioxidante que age como substância reparadora, além de potencializar a proteção da pele. E os aminoácidos, né, que também tem nessa composição, são fatores de hidratação naturais da pele. Além de hidratar e iluminar a pele, ela diminui a textura da pele. Para quem tem bastante textura, é muito interessante. Ameniza algumas cicatrizes de acne. Claro que vocês não vão esperar um milagre, né? Óbvio. Mas dá para dar uma ajudada. Você realmente sente que a pele fica um pouco mais firme, mais segura, uma pegada mais firme na pele. Você consegue perceber com o uso contínuo, deixa a pele macia e radiante. A vitamina C, ela ilumina a pele, deixa a pele um ar mais saudável. Óbvio que cada pele é uma pele, né, gente? Cada uma vai ter um tempo certo de responder. Lembrando também que o processo é gradativo. Não adianta você pegar uma vitamina C, a mais cara do mundo, e achar que vai ter um resultado da noite pro dia. E não funciona assim, principalmente com a vitamina C. Os ativos funcionam, mas vai depender de cada pele. E o processo demora um pouco para ver, né? Tem pessoas que demoram mais tempo, tem pessoas que é mais rápido. O processo vai depender do seu tipo de pele, vai depender do estado que a sua pele está no momento e vai depender também do que a sua pele necessita. O mais importante quando você começa um tratamento de vitamina C, seja vitamina C, um retinol ou um ácido hialurônico normal, é você respeitar o tempo da sua pele. Porque nem sempre ela vai agir de acordo com o que você quer. Não vai ser da noite pro dia. Demora, é um processo, demora um pouco. É importante também você consultar o seu dermatologista, caso você tenha uma pele sensível, dúvidas sobre o seu tipo de pele. É importante que você verifique com o seu dermatologista, que ele vai te informar quais produtos é mais interessantes para você no momento. A vitamina C, ela pode ser usada tanto de dia quanto de noite. Só que se você usar ela de dia, logicamente você vai ter que usar um protetor solar, porque ela é fotossensível. É importante dizer também, gente, que quando você vai numa loja, quando você fala sobre manchas de acne, mancha de melasma, mancha solar, eles logo te recomendam a vitamina C, porque está no hype do momento a vitamina C, dizendo que aquilo dali vai melhorar a sua hiperpigmentação, a sua mancha de acne. Só que não é bem assim que funciona. Ela vai funcionar mais como um antioxidante do que como um clareador de manchas. Com uso contínuo, gradativo, ela vai clareando aquelas manchinhas mais leves. Agora, hiperpigmentação, que é uma mancha mais forte, melasma, e algumas manchas solares, já é um pouco mais difícil, já é um tratamento mais específico que você deve procurar um dermatologista, para ele estar te explicando melhor sobre os produtos que você deveria usar e das necessidades da sua pele. A vitamina C da Petunia, ela é um achado. Porque a vitamina C, como está no hype do momento,
principalmente os senos de vitamina C, o preço está um pouquinho salgado. Eu trouxe essa opção hoje para vocês, que são pobres, que nem eu, essa vitamina C maravilhosa da Petunia Skincare. É uma marca dos Estados Unidos. O mais interessante dessa vitamina C, além de todos os outros benefícios, é que ela é orgânica. Os ingredientes que estão dentro da vitamina C são os naturais. Além disso, ele também é à base de água e tem extrato de óleos naturais. Ela tem extrato de aloe vera, que nada mais é do que a nossa querida babosa. E também possui centelha asiática. Não é testada em animais, nossos bichinhos estão protegidos. A melhor parte dessa vitamina C, eu vou contar essa fofoca pra vocês. Ela, pelo menos essa que eu achei, que foi no Mercado Livre. Não tô fazendo propaganda e não é publicidade, tá gente? Só tô falando porque é muito bom, realmente. O produto é de qualidade. E é tipo super barato. Gente, eu acho um absurdo. A vitamina C da Vichy, olha o tamanho disso aqui. Ela é assim, ó, desse tamanho assim. Eu acho que não tem nem 30ml são. É muito pequeno, gente, real. E é quase 200 reais, é cento e pouco e uns caramba. E essa daqui, pasmem, eu paguei 18 reais no Mercado Livre. E é um produto importado de qualidade e vegano. Me fala você se não vale a pena, já deixa aqui nos comentários. Se você usa essa vitamina C da Vichy, parabéns, você tem muito dinheiro. Mas tipo, como eu não tenho, eu comprei essa daqui mesmo e tá saindo muito bem. Gente, é sério, eu recomendo essa vitamina C, ela é muito boa. Eu tô usando, ó, já tem uns 4 meses por aí. Eu realmente já senti diferença. Assim, na função de clarear manchas, realmente eu não senti muita diferença. Mas em melhorar a textura da pele e na elasticidade, eu já sinto minha pele um pouco mais firme. E o viço da pele deixa a pele mais brilhosa. Brilhosa assim, não de oleosidade, que eu tô falando. Brilhosa de pele saudável, que eu quis dizer. As primeiras coisas que eu percebi foi isso. Agora, quanto a clarear manchas, assim, principalmente essas de acne que eu tenho aqui, aí já é um pouco mais difícil, já é um tratamento específico que eu mesmo tenho que ver um dermatologista depois, né? Quando eu tiver dinheiro, que agora eu não tenho. Por hoje é só, gente. O vídeo de hoje foi só um review desse produto, que é maravilhoso. Se você usa alguma vitamina C e que você já percebeu alguma diferença ou não percebeu nenhuma diferença, já deixa aqui nos comentários, que eu quero saber se você já usou e qual é a sua experiência com isso. Comenta aqui que eu quero ler, que eu vou ler todos os comentários. Se você gostou desse vídeo, já deixa o seu like, não esquece, pelo amor de Deus, pra estar me ajudando. Se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações pra ficar por dentro de tudo. Compartilha esse vídeo no WhatsApp com os amigos. E com quem você acha que gosta assim de skincare e que tem algumas dúvidas sobre vitamina C.